Pessoal, boa tarde a todos. Chegando aí mais um vídeo para vocês aqui pro canal. 12 horas 3 minutos, 12 e 3. Tarde de quarta-feira. Dia 3 de janeiro de 2024, pessoal. Já viemos aqui na Avon, já deixamos a carreta. Agora vamos voltar, né? Vamos voltar pra garagem. E vamos pra casa de novo, né? Aqui demora de 2 a 3 dias pra fazer o carregamento. Vamos voltar pra casa de novo. Bora lá? Espero que não bloqueia, né? Porque sempre que eu pego a Avon, que eu venho pra cá, bloqueia. Por causa do desengate, né? A gente tem que desengatar. Então, por causa do desengate, bloqueia o veículo. Eu liguei lá na empresa, falei pra não bloquear, né? Que eu tô indo só com o cavalinho. Tá afundando ali, ó. Rodovia. Bloqueou de novo. Pior que bloqueou no lugar ruim. Ai, ai, ai. Não é fácil não. Prontinho, pessoal. Demorou, mas desbloqueou. Quase meia hora. Vamos lá. Quase meia hora para desbloquear. Quando a gente desengata a carreta, gente, é desse modelo aí mesmo. Bloqueia toda hora. A gente pede para deixar liberado, mas é difícil. Não duvido muito que não bloqueie de novo até chegar na garagem. Vamos lá. 12 horas 31 minutos, estamos voltando para filial Tombini. E vamos que vamos, né, pessoal?
deixar um cavalinho lá e vamos pegar o pé de breque e voltar pra casa. Voltar pra casa e aguardar aí as ligações deles pra gente voltar e resgatar a carreta e seguir pro cliente, né? Pro destino que a carga vai. Não sei o destino. Saída 80, distrito Jacaré, distrito Bonfim, retorno, pessoal. E vamos pra casa descansar mais uns dias. Vamos descansar mais uns dias, né? Mais uns diazinhos. Município Cabreúva e Itupeva.
3 de janeiro de 2024. Andei falando 23 aí, mas não é 23, tá? É 24. Chegando os Mercedão lá na garagem, pessoal. Passei agora de manhã cedo lá, vi uns par dele lá. Uns par de Mercedão lá. Vai ficar pronta só amanhã à noite. Só amanhã a partir da meia-noite. Então só viajo amanhã é quinta, só viajo na sexta. É, viajo na sexta à noite. Na sexta de madrugada, né? Sexta de manhã. Não sei pra onde é.
suave na nave. Thank you.
depois eu guardar o carro e ir embora. Para aqui, almoçar, trouxe almoço de casa, né? Vou almoçar, depois vou colocar o carro na garagem. Tchau, obrigado. Daqui a pouco a gente termina o vídeo, pessoal. É isso aí, pessoal. Bora encostar esse carro ali. Bora guardar esse carro e ir embora pra casa, né? Não sei se eu guardo esse carro aqui em cima. Ah, vou deixar ele aqui em cima. Tá cheio de carro aqui, ó. Só confirmar aqui com esse pessoal aqui. Tá podendo deixar carro aqui em cima agora? Tá podendo deixar carro aqui em cima? Você pode deixar aqui? Pode, eu tô até junto aqui no pátio aqui em cima. Pode sim. Beleza. É isso aí, pessoal. Bora encerrando esse vídeo por aqui, agradecendo a todos vocês do canal. Muito obrigado a todos e até o próximo vídeo, pessoal. Como eu falei para vocês, né? Vamos fazer um carregamento lá na Avon e vamos aguardar, né? Carro ficou, a carreta ficou lá. Agora é só aguardar eles fazerem a ligação para mim buscar a carreta. Certinho, pessoal? Um abraço e até o próximo vídeo.